Bom dia, galera! Tô aqui, né? Eu e minha pequena mais grande, que agora já tá mais velha, completou 8 anos. Né, neguinha? É. A gente tá indo ali no mercado agora, né? Pra comprar carne. Como que será que tá os preços? Vamos ver. Chega lá, eu mostro pra vocês. Valeu! Aí, minha gente, a gente chegou aqui no mercado. Tá toda descabelada, né? A gente chegou aqui no mercado, vamos dar uma olhada aqui nas coisas agora. Vamos começar aqui pela maçã. Maçã verde, R$1,69. E tem outras diversas coisas. Olha lá, pra vocês verem o mercado gigantesco. R$1,59, tá vendo? E tem muita coisa. Vamos olhar os vegetais, vamos. Vamos olhar os tomates ali. Olha só, R$3,59 o tomate. Olha o saco de laranja. R$2,29 o saco de laranja. Bem, mas não foi isso que a gente veio buscar. Né não, Clara? A gente veio buscar carne. Eu sou um carnívoro. Bora procurar. Achei. Olha, gente, o tamanho das peças de carne. Aqui tá o peso, tá vendo? 3,29 quilos. E aqui tá o preço da carne. 14 euros o quilo. Essa daqui tá 15 euros o quilo. A picanha. 16 euros o quilo da picanha. É? E aí, quanto é que tá o quilo da picanha aí no Brasil, gente? É, aqui tá. Vamos ver essa outra aqui. Ó, R$10,99. Valerron. Não sei como é que tá aí. Aqui deu uma subida o preço das coisas também, viu? É, filho. Não é moleza, não. Deixa eu ver que carne que é essa aqui. Aqui, ó. Maminha. De 12 euros. E assim, sucessivamente. Esse foi um vídeo rápido, né? E vou aqui fazer minhas compras e vou mantendo vocês atualizados. Gente, o frango, olha só, 13 euros, uma caixa com 5 quilos. 5 quilos de coxa com sobrecoxa são 13 euros. É, quanto é que tá a coxa com sobrecoxa aí no Brasil? Aqui tá 13 euros. Olha lá. Ah, tem uns nuggets também, tá vendo? A caixa tá custando 5 euros. Olha os nuggets. €3. Oi? Bora comprar o peixe. É o quê? Bora comprar o peixe. Bora? Ah, mas lá em casa tem desse aí ainda. É, mas eu tô com eu. Vou comprar mais quando acabar
Tá. Aquele... Tá bom, a gente pega. Pega? Olha, vamos ver aqui outra caixa de carne. Tá em oferta, hein? Deixa eu ver. Ó. R$17,35 a caixa com 3,280 kg. Essa vai comigo. Vamos pegar frango. Frangolino, lino. Deixa eu ver. Galerinha, e o frango inteiro? Aí, quanto é que tá? Aqui tá custando... Tem vários preços. 3 euros, 4 euros, e assim sucessivamente. Ó. E também tem um frango assado, ó. Esse aqui já é o frango assado, pré-cozido, né? Tá custando... 3,49 euros. 3,50 euros. Pai, é. Por isso que eu tô engordando. É o shampoo. Aumenta e dá volume. Carne moída, bora ver carne moída. Carne moída. 4,39. Tem vários preços. 7,29. Só que, lembrando que de R$4,99, que é essa daqui, ela tem... Deixa eu ver o peso. A letra tá miúda, não tô conseguindo enxergar direito. Tô seguindo. Ah, tá aqui, ó. 350 gramas por R$4,39. Esse outro aqui tem 650 gramas, já é 7,29. Deixa eu ver mais. Ó, também tem essas daqui, ó, de 3,99, tá vendo? É muita coisa. Vou mandar. Peito de frango. 9,89. A caixa com 4 peitos de frango. Gente, tá de brincadeira. É brincadeira isso. Olha só. Coração de frango. 1,45. Vamos levar logo dois, né? Fígado. Nossa, minha mulher ama esse aqui. Moela. 3,79 a moela. O quilo. E olha que subiu o preço das coisas. Ficou mais caro as coisas aqui. Por conta da guerra, a guerra que tá tendo na Ucrânia aqui, as coisas subiu bastante de preço. Mas mesmo assim ainda dá pra você comer bem. Entendeu? Vocês aí que gostam de fazer um churrasquinho, asinha de frango. Isso aqui não é o quilo não, tá, gente? É a caixinha com 2 quilos, tá? 8 euros. É isso aí, vamos levar. Mortandela. 89 centavos. 89 centavos, né? Apimentada. Defumada.
Ó, mais frango. De 2,50, 3,89. O povo aqui gosta de frango, hein? E vai mandando, vai mandando. Vem, amor. Olha a cara, olha a cara da coragem. Rapaz, acabou de passar uma mulher aqui por mim. Você tá azeda. Misericórdia. Catinga de sovaco mesmo. Azeda, azeda, azeda. Hã? Como é que a pessoa vem no mercado nessa situação, hein? Mãe de misericórdia. A primeira coisa que a minha filha, de 8 anos, fez, antes de sair de casa, foi passar desodorante. Foi ou não foi, neguinha? Foi. Tá aí pra não me chamar de mentiroso. Misericórdia. É. Estamos finalizando a nossa compra, né? Porque hoje a gente veio comprar só carne, né? Estamos aqui agora pra fazer o quê? O pagode, né? Fazer o pagamento, fazer passar no caixa. Vá lá. Daqui a pouquinho vocês vão ver o valor que eu vou pagar nessa compra de hoje. Tchau. Aqui é a quantidade de compra de carne que eu tô levando pra... Que a gente fez nesse mercado aqui hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu não me engano, são 10 volumes de carne. Né? Sendo que... tem um volume com uma caixa de 5 quilos... Tem outro com a caixa de, acho que 3 quilos, 2 quilos e assim sucessivamente. Depois eu explico pra vocês direitinho. É, e lá vamos nós passar no caixa, né? Minha gente, esse aqui foi o preço que deu a minha compra de hoje. Gente, esse aqui foi o total da minha compra. 54,62 €. Tudo isso aqui de carne. Lembrando que, provavelmente aqui, deve ter o quê? 5 quilos de frango. Eu vou calcular chutando mais ou menos aí, no mínimo uns 20 quilos de carne, mais ou menos. Isso aqui vai dar pra passar, tecnicamente aí, umas 3 semanas. Na minha casa, que são uma casa de 4 pessoas, mas carnívoros são apenas eu e a minha pequena. A outra já não gosta muito de carne. A minha mulher também come muita pouca carne, então isso aqui dá pra bastar bastante tempo. E talvez dá pra passar até um mês. A gente não dá pra calcular, né? Mas é isso aí. Uma comprazinha de 54 €. Carne tecnicamente pra um mês. Aqui tá o mercado. Macho Fré. E é isso aí. Não esquece de curtir, comentar e compartilhar o nosso link para outros grupos. Valeu! Bye.